Há 32 anos, a nossa cidade de Bitinga, a capital nacional do bordado e a terra do servo de Deus, menino Nelsinho Santana, borda suas ruas para a passagem de nosso Senhor Jesus Cristo. Lembramos que quem iniciou a bordar as ruas, essa iniciativa partiu do padre Eutímio Ticianelli, no dia 18 de junho de 1981, foi a primeira vez que se colocou o bordado nas ruas, né, para que Jesus pudesse passar. Hoje nós celebramos a festa da Eucaristia, instituída na igreja no ano de 1264 pelo Papa Urbano IV. Portanto, há mais de 800 anos a igreja celebra a festa da presença de Jesus na Eucaristia, seu preciosíssimo sangue no vinho consagrado. É uma festa para todos os católicos. É por isso que neste dia nós publicamente saímos com o Santíssimo Sacramento numa demonstração de fé, de devoção e de amor e de adoração a nosso Senhor Jesus Cristo, que é Deus. Oh.
sublime e sacramento nas ruas de nossa cidade. Jesus, no mistério do pão consagrado, vamos saudar Jesus, povo de Deus.